glimmering silver white, and stillness fills the night. It's Christmas, a winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day. There's joy in the air, families near. We give thanks for this past year. Oh, nothing compares to the love that we share. Oh, what a bliss, a green red delight with glimmering silver white. You dazzle us all from big to small. Warm laughter and white smiles, my presents stacked in piles. Take me away, Christmas Day. Bem-vindos a mais um vlog de Natal, Natal 2021. Como vocês puderam ver no calendário, hoje é dia 24. Amanhã eu vou pra casa da minha mãe, a gente vai fazer uma grande ceia com a minha irmã, com meus sobrinhos, com o Gabriel. Vai ser muito lindo. Hoje nós decidimos ficar em casa. Gabriel tinha até planejado o ano inteiro a gente passar com as duas famílias, a minha e a dele todinha, juntas, aqui no salão de festas aqui do condomínio. Sendo que a gente não encontrou vaga. Abria vaga era 2 meses antes. E no dia que abria vaga, a gente correu para reservar o salão, mas já tinham reservado. E todos os salões menores. O salão maior, que fica aqui de frente para a piscina, pelo que eu entendi, eles deixam aberto com algumas mesas para quem quiser confraternizar entre os condôminos. Cada um leva um prato e vai. Então, o maior já é fechado. E os pequenos a gente não conseguiu. Mas enfim, mesmo assim, fazendo aqui em casa, eu chamei meus pais, chamei Deborinha. E eu não sei se a Deborinha vem, ela não me deu resposta. E os meus pais não puderam, porque a minha irmã parece que já tinha combinado com a minha mãe de ir lá na casa dela. E o Gabriel queria muito passar o Natal aqui em casa, então a gente decidiu fazer assim, vamos fazer aqui. E aí, amanhã a gente vai pra casa da minha mãe fazer a ceia de Natal, que afinal, dia 25 é amanhã, tá tudo bem. E vem curtir esse dia com a gente. Eu vou tentar gravar, gente, o máximo que eu puder. Mas eu não vou conseguir dar muitos detalhes, acredito, porque eu quero muito curtir esse momento com a minha família, celebrar de fato. Agora eu vou arrumar a mesinha posta e eu vou mostrar pra vocês ali o que, que eu vou usar. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o like pra mim, isso é muito importante aqui pro canal, tá? Que Deus te abençoe e bora lá para mais um vlog de Natal. Como vocês sabem, eu sou bem adiantada, então preparei tudo antes, separei as louças que eu vou usar. Vou usar, gente, esse guardanapo de tecido lindo, encantador, lá da Claudinha Ribeiro. Quem ainda não conhece, vai lá conhecer. O trabalho dele é fantástico. E para quem assistiu o vídeo de comprinhas recebidas e presentes, viu que eu ganhei 4 guardanapos desse. Ele é maravilhoso, gente. Ele tem um brilhinho, dá para ver, ó. E aí eu vou usar ele como se fosse um trilho de mesa. Olha, ele vai ficar assim, ele é grandão. E amanhã eu pretendo usar ele lá na minha mãe como guardanapo de tecido. Junto com outro kitzinho de 4 lugares que ela me mandou, que é a coisa mais linda. Amanhã vocês vão ver. Esse aqui também é da Claudinha Ribeiro. Esse porta-guardanapo lindo de azevinhos, olha. Ai, é muito encantador, né? Ela me mandou ano passado, tô usando de novo. Comprei esse panetone pra gente tomar café da manhã, que aqui em casa já é tradição. Todo dia 24 de manhã a gente toma café com panetone. E aí eu comprei esse pro Gabriel, que ele gosta muito mais desse de frutas. Eu até como, mas eu prefiro o chocotone. Então eu comprei esse pequenininho aqui pra mim. Ali estão as xícaras, talheres, pratinho, suplá, prato, guardanapo de tecido. E tem umas decorações aqui, tem umas bolinhas, árvore de Natal. Então bora lá conferir como que vai ficar essa mesinha de café da manhã bem natalina. Just
Agora, pessoal, tô colocando uma água quente para esquentar a nossa xícara para quando passar o café ele não esfriar com facilidade. Prontinho, vou colocar a outra. E nossa mesinha de café da manhã natalina ficou assim. Gente, olha que charme. Eu tinha esquecido de colocar a manteiga. Isso aqui é geleia de pimenta e requeijão pra gente comer com o pão de queijo. Vou botar essa faca com serra para cortar o panetone. E eu decidi colocar água também na mesa, porque como a gente vai comer doce, né? Aí uma aguinha cai bem. Café da manhã por aqui, olha, tem guardanapo até nas cadeiras. Vida real. Gente, chegou o meu pedido de hortifruti e eu tô chocada. Chocada com a beleza dessa cebolinha e desse coentro. Eu pedi dois molhos porque geralmente vem tão pouquinho, eu peço logo dois pra eu poder congelar. Olha que lindo. Tô encantada. E o coentro, meu Deus, para a felicidade de Dani Brito, temos coentro até semana que vem. Coentro. Aí eu pedi também uma manga palme. É palme ou palmer? Não sei direito. Laranja pra fazer suco. Batata, cenoura pra Lili. Banana prata. Uva. Essa é uva verde sem caroço. Pra fazer aquela nossa sobremesa preferida, minha e do Gabriel, que é brigadeiro de ninho. E entre duas camadas de brigadeiro de ninho, a gente coloca uvas verdes sem caroços partidas ao meio e finaliza com uma ganache de chocolate. Aqui no canal já ensinei pra vocês a receita completinha num cardápio de Páscoa. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra quem quiser aprender essa receita, tá bom? E aí eu pedi cebolas, que as minhas acabaram, alho. E ameixas, né, gente? Porque não pode faltar. Eu amo ameixas. Vocês gostam? Ameixa fresca? Agora eu vou higienizar isso tudo aqui e guardar. Bom, gente, deitei aqui agora. Eu tô aqui com meu fonezinho novo que vocês viram aí no vlog anterior. Ele é muito bom, gente. Eu nem sei quanto tempo que ele dura. Ontem eu usei muitas horas e ele não acabou a bateria. Maravilhoso. Vou editar o Reels, que eu vou postar da mesinha posta lá no Instagram. Se você não me acompanha por lá, vem me conhecer no Insta também, @danibritooficial. Posto muito conteúdo lindo de qualidade pra vocês por lá e vocês ficam mais pertinho de mim também, né? Então eu vou editar o Reels agora da mesa posta pra postar lá no Insta. E daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Tell me one thing. Is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Terminei agora, gente, de fazer nossa sobremesa favorita. Essa sobremesa é surreal de deliciosa. Se você quiser aprender, vai no link que tá aqui na descrição. Só você clicar lá e eu ensino em detalhes, tá? Mas é basicamente, ó, brigadeiro de ninho
com uvas verdes sem caroço e uma ganache de chocolate meio amargo. É a melhor sobremesa da vida, não tem jeito. E aqui, nossa, tô com água na boca, tem chocolate meio amargo ralado, né, picado, pra gente finalizar. Olha, essa sobremesa é muito deliciosa e super balanceada, que tem o brigadeiro que é doce, o chocolate meio amargo e as uvas cítricas. Dá pra fazer com morango também, já comi, mas com uva é muito melhor. Uma delícia. E a nossa sobremesa ficou assim, ó. Coloquei umas uvinhas pra decorar. Essa taça, ela é bem assim, né? Aí não dá pra ver muito bem, mas quando eu faço com uma travessa retinha, dá pra ver as camadas direitinho. Vou deixar passando aqui do lado a foto da receita que eu fiz no vídeo em que eu deixei o link pra vocês. Olha como fica as camadas. Fica a coisa mais linda, né? Muito bom, vale muito a pena. Agora eu vou levar pra gelar. Então, gente, Gabriel e eu decidimos dar um pulinho na casa das nossas mães, né? Vamos vivendo e eu vou gravando pra vocês. A gente decidiu ir lá. Tô com esse lookinho aqui, ó, short jeans que eu amo no verãozão, né? Essa blusinha fresquinha. Nem comprei roupa de Natal esse ano. Eu também não ligo muito, não. Pra ficar em casa, eu coloco uma roupinha fresquinha, bem à vontade. E coloquei essa sandália linda que a Raquel me deu de presente. Beijo, amiga. Tô amando. Eu tenho uma verde dela. Era louca pela rosa. E a Raquel me deu uma papete da Zaxi. Essas sandálias são maravilhosas. Super confortáveis. Então é isso. Vamos lá. Vamos, Lilinha. Vê as vovós? Partiu. Olha quem tá com a roupa do Natal. De vestidinho, Lili. De vestidinho, Lilinha. Lili. Aqui, ó. Ai, gente, meu filho número um. Já tô tendo que pisar aí, tá? Tá. Ficou assim nossa mesinha de Natal, de véspera, né, mãe? Muito bonito, muito bonito. Gente, eu fiz um pudim sem furo, olha, deu certo, desenformou. Nunca vi sem furo. Com duas receitas, duas latas de leite condensado. E agora a gente vai jantar. Aqui tá a nossa ave-chefe. Isso aqui é carne de porco, farofa, sobremesa que a minha mãe fez de gelatina. Olha que linda. Maionese, tudo. Aí, qual? Da Ilana, né? A Ilana, essa ceia foi inspirada pela Ilana. Ai, que linda. Manda um beijo pra Ilana, mãe. Tchau, Ilana. Beijo. Obrigado. A ceia tá ótima. Beijo, amiga. Então vamos lá, papá, família? Tá bom, Jonas? Juju, tá gostoso? Frisana, prepara um chiquinho pra ti. Nossa, esse frango tá lindo. É pernil esse aqui, né? Esse é. Nossa, também tá muito bonito. Tá tudo maravilhoso. Gente, o Gabriel que fez a maionese. Beijo, bebê. Eita, bebê. Aqui na casa da avó, da tia Naildes e do Louis. E olha que mesa linda, gente. Manda um beijo aí pras seguidoras. Fala, meninas. Oi, meninas. Tudo bom? Feliz Natal. Tainá. Sabe quem sou eu? Louis. Oi. Tá solteiro? Eu fico querendo casar os sobrinhos, os primos. Tia.
Dá um beijo, perseguidoras. Boa noite, tudo bem? Feliz Natal. Cadê a chave aqui, mãe? Daborinha! Oi, meninas! Beijos e feliz Natal pra todos vocês. Tem achadinhos de Natal? Tem achadinhos de Natal. Corre lá no canal, achadinhos da Daborinha. Daniel. Júnior. Salve. Dá um beijo aqui pras titias. Gabriel. Salve. Lilinha. Olha que lindo, gente. Que a avó fez. Foi a senhora que fez, vó? A mão. É uma artista, né? E é fuxico, hein? Ela é uma fuxiqueira. Eu amo. Ô, vó, a senhora sabe fazer bolsa de fuxico? É, eu tava... Por sinal, era bolsa. Mas a vez que eles encomendaram a amarela, que eu já tava... Uhum. Aí eu resolvi... Fazer almofada. Que linda. Da Tainá, essa daí? Todos eles. Presente da Tainá. Mãe ficou milionária. Uau, muito lindo, parabéns. Que lindo o seu trabalho. Olha isso, gente, ela que fez tudo à mão. Gente, o tempo. Segundo round, porque eu não posso fazer desfeita, né, gente? Olha isso. Feijãozinho com bacalhau, arroz, franguinho e salpicão. Delícia. Depois vou comer uma rabanada. Gente do céu, que delícia. Rabanada. Muito bom. Deus nos ajude. Longe daqui. Em algum lugar. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yes, been lots of around, keeping people pleased. This is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Então é Natal. Bom dia, gente linda. Bom dia, vida. Olha, que céu lindo que tá fazendo lá fora. Natal, 25 de dezembro, manhãzinha de Natal. E, gente, olha o meu lookinho pra ir lá pra casa da minha mãe. Olha, que vestidinho fofo. O pessoal lá do Instagram me ajudou a escolher quando eu tava lá na loja. E ficou muito gracinha em mim, né? Vocês sabem que eu não tenho hábito de usar vestido. Esse aqui é o meu segundo. Na verdade, o primeiro, porque o outro é cropped e saia, mas parece. E eu acho bonito, só que é muito raro eu achar um vestido que realmente me vista bem, que me favoreça. Geralmente, quando eu coloco vestido, eu sinto que eu envelheço muito. Mas esse daqui não, me deixou bem jovem, me deixou até mais novinha. Olha, ele é todo com essas preguinhas. Eu esqueci o nome que se dá. Que fofo, né? Tô com essa sandalinha pra variar, com arco rosa. Então, partiu lá pra casa da Mames. Cheguei aqui na minha mãe, meninas, e tô fazendo aquela farofa que eu fiz no vídeo de sugestão de ceia de Natal pra vocês. Pra quem não assistiu esse vídeo, eu vou deixar o link também aqui embaixo. E aí você pode conferir. É uma farofa deliciosa com farinha panko, salsinha, cebolinha e pimenta biquinho. Vou deixar o link aqui embaixo, tá? E vou fazer rabanada também. É o mesmo processo da rabanada que eu fiz nesse vídeo, sendo que lá eu usei pão artesano. E aqui eu vou usar pão de rabanada normal. Gente, essa farofa é pra vida. Que farofa, meu Deus do céu. Uma delícia. Crocante. E ela fica crocante e úmida ao mesmo tempo. Muito boa. Separei aqui no rack da minha mãe
algumas coisas pra gente montar a nossa mesa posta. Vou usar esses itens lindos que eu recebi de presente da minha amiga Claudinha Ribeiro. Olha que lindo, gente, esse lugar americano. Eu acho que ele é de juta. Aí, esses guardanapos de tecido que ela também me enviou nessa caixinha, eu vou colocar nessa mesa aqui. Ou, nesse rack, né? Que a gente vai usar como se fosse um buffet pra colocar as comidas aqui. E esses guardanapos de tecido lindos, maravilhosos, que eu usei como se fosse trilho ontem lá em casa no café da manhã, vou usar como guardanapo. E vou usar esses itens aqui que são lá da Design Mais Um. Lembra que eu recebi? Olha, tem guardanapo de tecido, ho, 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 Feliz Natal, tem umas bandejas, tem essas letras, Feliz Natal, tem esses topperzinhos. E é isso aí, bora lá montar. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling. Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket. E olha como ficou aqui o nosso buffet e a mesinha. E aí, mãe, o que, que a senhora achou da nossa mesa? Ah, gostei muito, tá muito linda, tudo bonito. E seja bem-vindo ao nosso almoço de Natal. Para todos, um Feliz Natal. E quando as meninas assistirem esse vídeo, já vai ser segunda-feira, já vai ter passado o Natal. Desejem um Feliz Ano Novo para elas. Meninas, Feliz Natal e próspero Ano Novo, cheio de saúde, paz e que o Senhor Jesus venha nos abençoar. Estamos gratas a Deus por tudo. Amém. Que Ele nos deu, que nos dará um ano vindouro com bastante saúde, paz e prosperidade. Feliz Ano Novo. O que o senhor achou da mesinha? Muito bom, legal, 100%. O senhor gostou? Claro, muito. A rabanada nem fiz ainda, não deu tempo. Minha prima chegou aqui para almoçar com a gente, que a gente convidou. Dá oi, Márcia. Oi. Ela é tímida, gente, não quer aparecer. E minha irmã e meus sobrinhos não estão. Meus sobrinhos foram ficar com o pai deles. E minha irmã foi trabalhar com meu irmão hoje. Então é isso, bora lá almoçar. Gente, saímos às pressas lá da casa da minha mãe. Deu tempo da gente almoçar, mas não deu tempo de fazer rabanada, fazer nada, porque o meu afilhadinho, nosso afilhadinho Davi, tá nascendo, né, amor? Bom? É isso aí, né? Tá tenso. Vou sentar no trânsito. É, não posso atrapalhar ele. E o hospital é na Barra, a gente já tá chegando aqui em casa. Eu vou só trocar de roupa, pegar a câmera, porque eu vou gravar e fotografar o parto. E é isso, gente. Depois eu volto pra finalizar esse vlog com vocês. Hoje é domingo, o Davi Lucas nasceu ontem, 25 de dezembro. Que
Que data linda, gente. Foi muito emocionante o parto. Foi, assim, incrível, surreal. Eu tenho certeza que eu não vou conseguir explicar pra vocês, assim, o tamanho da beleza que foi e da perfeição que foi. Nasceu o nosso presentinho com 3,730 kg na perinatal, na barra. E o tamanho dele, acho que é 52 centímetros, mas eu não tenho certeza. Ele nasceu fofinho, grande. Ele é lindo, graças a Deus, ele é perfeito. O nosso afilhadinho. E poder fotografar e filmar o parto dele foi, assim, uma experiência única pra mim. Eu, na minha carreira como fotógrafa, pra quem não sabe, hoje em dia eu não sou mais fotógrafa, não trabalho mais com isso, só com canal e com Instagram. Mas eu trabalhei durante anos como fotógrafa, eu sempre quis ter a experiência de fotografar um parto e nunca foi possível. Por 3 vezes eu quase que consegui. Mas aí sempre na hora acontecia alguma coisa, ou não deu tempo, ou então o médico não aprovou, não autorizou. Então nunca tive essa oportunidade. E hoje ter a oportunidade de fotografar, ainda mais o nascimento do meu afilhado com o Gabriel, gente, foi assim a coisa mais linda. Foi uma experiência muito incrível. A Dai e o Léo, Gabriel e eu temos uma conexão muito forte, a nossa amizade é muito linda. Eles são nossos padrinhos de casamento, a gente faz basicamente tudo juntos. A gente se fala sempre, assim, são um dos nossos melhores amigos. E foi incrível. Gente, eu não vou conseguir descrever pra vocês como que foi perfeito. E foi do jeito que eles dois sonhavam, né? Eles queriam muito fazer um parto completamente natural e foi do jeito que eles sonharam. Eles contaram muito com a bênção de Deus, o Senhor abençoou e nem sequer a analgesia ela tomou, gente. Ela conseguiu ter um parto realmente natural, sem intervenções e foi brilhante. Então, assim, foi um momento muito tenso pra mim também, porque é a primeira vez que eu fotografei um parto. Tem mais ou menos 1 ano e meio que eu não fotografo, mas foi como andar de bicicleta, a gente nunca esquece, né? E eu consegui fazer fotos lindas e principalmente o vídeo ficou lindo. Mas assim, gente, não é vlog não, tá? Não é vlog pra eu postar aqui no canal. É, foi um vídeo, assim, pra eles mesmo, até porque é um parto natural, seria algo muito íntimo, assim, né? Ai, gente, foi muito lindo, eu tô até emocionada, eu fico sem palavras pra descrever esse momento. Foi muito bonito. Davi Lucas, seja muito bem-vindo à nossa vida, à nossa família. Você escolheu um dia lindo, um dia perfeito. Deus te trouxe, assim, de uma forma. Foi além das minhas expectativas. Então, a Dinda ama muito você, o Dindo também, seus pais. Você foi muito sonhado, muito querido, desejado. Seja bem-vindo, meu amorzinho. E o nosso Natal, gente, foi assim, né? Com essa surpresa linda no final. É, Gabriel queria muito passar o Natal em casa, mas acabou que a gente chamou a família, ninguém veio. E a gente não dá conta de ficar sozinho. A gente é muito família, muito agarrado com as pessoas. A gente gosta muito de conexão. Então acabou que nós decidimos ir para casa das nossas famílias. E foi um dos Natais mais lindos. Se não o mais lindo, ainda mais fechando com chave de ouro com o nascimento do Davi Lucas. Assim, não tem palavras, gente. Foi muito bonito. Eu acredito que esse vlog aqui eu vou assistir umas 10 vezes. Vai ficar registrado aí. Deve ter ficado muito bonito. Eu falei pra vocês que não ia conseguir gravar com detalhes, né? Porque eu queria curtir esse momento com a família. Mas assim, gente, eu não consigo fazer as coisas de meia boca, fazer pela metade. Então eu consegui gravar todos os detalhes pra vocês e ainda consegui curtir com a família. Ah, foi muito lindo, foi muito bom. Eu só agradeço a Deus. Nossa, que Natal, vou te dizer. É isso, gente. Vocês gostaram do vlog? Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um like pra mim, tá bom? Se você tá chegando aqui através desse vídeo, seja muito bem-vindo ao meu canal, à minha casinha, à minha vida. E que Deus te abençoe muito. Muito obrigada por ter me assistido até aqui. Um beijo enorme no seu coração. Amo muito vocês, tá bom? E tchau, tchau. Até o próximo vídeo.